Hora daquela roupinha confortável pra gente ficar em casa. E agora começa uma época onde a gente começa a passar finais de semana na praia, a hospedar as pessoas, ou ser hóspede também, não é, Sandra? E daí a gente precisa daquele pijaminho, aquela roupinha pra andar em casa, que não tenha transparência. E não tem lugar melhor do que aqui na Sandra Tese, não é, gente? A Sandra Tese que atende homens, mulheres, o público teen também, não é? Tem alguma coisa. As grávidas, né? E é por elas que a gente vai começar. Vamos começar por aqui, Sandra? Esse aqui é um conjuntinho pra grávida. É. Aqui é, ó, abre pra amamentar. Tudo pra facilitar a vida da mamãe, né? Esse aqui. E olhem só, gente, ele tem um casaquete em cima. Não é pra pessoa, por causa do da alcinha. Tá na maternidade, né? Porque claro. Tá amamentando também, fica mais recatado. E olha aqui, ó, gente. Não tem transparência. A gente pode andar bem à vontade, não é? Bem segura, não é, Sandra? Bom, essas peças aqui é para quem já começa a fazer as suas aulas de hidroginástica. Hidroginástica. Também para ficar em casa. É também. Gostoso, né? Ele é um atualhado, não é, Sandra? Um atualhado bem fresquinho. Olha que gostoso, olha, gente. Olha que bonito esse daqui, bem diferente. Muito, ó, bonitinho. Um vestidinho, é um vestidinho, né, Sandra? Um vestidinho cor lavanda. Cor lavanda. Tá uma graça. Olhem que amor, gente. Aqui, para as grávidas, né, não? Deixa eu pegar duas peças de gravidinhas. Ó, a Sandra. Olha aqui, gente. Esse aqui é algodão. Desculpem as grávidas, mas eu usaria. Não sou grávida, mas acho que... É 100% algodão. Esse, esse daqui é da Pauline. Deixa eu dar o preço até. R$139. Isso pra mostrar que os preços... Esse daqui é R$89. Que a qualidade não precisa ser mais cara. Não, porque todo mundo sabe que o produto da Sandra é de super, mas super qualidade. Não é, Sandra? Não, olhem a graça desse aqui. Que são, que é um regatão, não é? São uns pãezinhos, né? De torradinho. Torradinho. E atrás ele é listradinho. Esse daqui também é algodão. É. E esse aqui, liganete. Ó. O liganete tá R$139. E esse aqui de algodão está R$99. Ó, já dá pra ir comprando até os presentes de Natal, olha, né, que bonitinho, Sandra? Que ele é atrás, né? Não, um amor. Ah, esse aqui é uma gracinha, ó, do bichinho preguiça. Que é bem assim que a gente fica no final de semana, né? Olha que gostoso isso aqui pra usar no final de semana. Olha que algodão gostoso. Não, muito gostoso. E esse daqui também é R$92. R$92. Daí tem este aqui, ó. Deixa eu tirar os dois. São sem algodão. Olha que amor, gente. Pra quem quer já uma manguinha, não é? 100% algodão também. Tá. Dá até começar R$95. E acho que esse daqui também deve ser R$95. Ó, preço super bom. Uma malha maravilhosa. Com essas estampas mais divertidas, não é, Sandra? É gostoso, E daí aqui, gente, nós vamos pra uma opção um pouco mais requintada. Que são esses em liganete, com essas estampas aqui, não é? São três estampas, são a mesma estampa em três versões. Em três versões. É o caftan, tá, a camisolinha curta e a longa. E a camisolinha olha que longa. Lindo, parece um vestido. É, que a pessoa gosta, tem gente que gosta de... Agora me digam se isso aqui não é um vestido. É igual um vestido. É igualzinho um vestido, né? Uhum. Com uma estampa animal bem alta. Isso daqui também pode ser como saída de praia, claro, né? Saída de piscina. Não, eles são perfeitos. Esses aí são aqueles outros que a gente já viu. Olha aqui. Esse é um caftan com manga. Mas vou mostrar ele porque ele tá com estampa linda, não é? Ó. Essa estampa é muito bonita. Mais alguma coisa por hoje, Sandra? Não, né? Mas olha, tem tudo isso aqui, ó, gente. Esses chinelinhos aqui. Olha que amor. Que chegaram agora, que é lançamento esse. Olhem a delicadeza desse topinho aqui. E tem também aqueles convencionais que sempre tem, não é, Sandra? Esse daqui é uma coisa mais requintada, né? Sim. Esse é R$99. Tá, ele tem e esses aqui eu comprei agora pro Natal. Que às vezes a pessoa tem que dar quer presentinho, dar um presentinho. Até R$50, custa R$49. E é sempre bem-vindo, não é, Sandra? E tem lavado esse aqui também, também, o mesmo preço? O mesmo preço, ó, com de dedo. Então não precisa deixar ninguém sem presente, né? Quem a gente gosta, a gente tem que presentear, né, Sandra? E não precisa gastar muito, né? É isso aí. Aqui na Sandra Tese, gente, a gente compra qualidade com um preço muito bom. Afinal, ninguém se mantém no mercado há tantos anos à toa, não é, Sandra? E tem os tamanhos grandes, né? Isso é bom. Até os 50 e... Até os 52, 54. É isso aí. Tanto de camisolinha quanto de pijama. É isso aí, masculino. Todo mundo aqui na Sandra Tese, né? Ah, eu comprei chinelinho masculino também. Ah, é? Uhum. Então, assim, ó, homens, mulheres... Bom, as mulheres é que compram pros maridos, marinhos, né? É. Elas é que tem que vir, né? É, verdade. Ou a mãe que vem comprar também.
Gente, Sandra Tese aqui na Ramiro Barcelos, na Galeria Vila Rica, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos.